Vem comigo pintar o lado de uma hora. Pra quem não viu, o lado de 10 minutos tá lá no meu canal. Primeiro eu comecei ali pintando a pele toda de preto. Eu sei que tá meio estranho, mas vai ficar legal. E aí foi esse o resultado que deu da pele. Aí eu fui pra a blusa dela. Aí nessa hora a blusa já voltou pintada, porque esqueci de gravar todo o processo pra vocês. Aí eu fui pintar o cabelo, gente. O cabelo eu tinha pintado com marrom claro, eu fui dar uns toques de marrom escuro e dar um sombreado também. Aí foi. E eu continuei dando sombreado. Aí, gente, eu fui pintar o detalhe na pele, fui fazer o sombreado do óculos. Aí nessa hora eu tava tentando abrir o hidrocor. Aí eu fui dar o detalhezinho aí do negócio que tá no olho dela e tchau, foi isso. Deixa o like e me segue no meu canal. Se você gosta desse tipo de vídeo,